Meu nome é Pablo Arruda, eu sou contrabaixista e compositor. Estou aqui para falar para vocês sobre o Copa Fest e meus queridos amigos Carol Rockman e Bernardo Vilhena e a influência da turma do Copa Fest, desses dois produtores e amantes da música, na minha formação como instrumentista. A gente se conheceu, eu devia ter uns 15, 16 anos. Tinha acabado de me aproximar do Paulo Russo, meu primeiro professor e grande amigo, professor de contrabaixo. E eu frequentava com muita intensidade o Prosper Jam, que era uma jam session liderada pelo Idris Boudrioua, um dos maiores saxofonistas que eu já conheci e também um grande amigo. E lá eu tive o prazer de compartilhar músicas e momentos emocionantes com alguns dos maiores músicos aqui do Rio, da cena instrumental. Já com essa idade, né, tão cedo, botando a cara a tapa lá com músicos mega profissionais. Então foi uma coisa que mudou minha vida, e sem Carol e Bernardo eu não tinha tido essa experiência, que sem dúvida é um divisor de águas, né? Quando você está do lado, no palco, com 16, 17 anos, do lado de um ídolo seu, de uma pessoa que você admira muito, e você faz de tudo para chegar no nível, para pelo menos não atrapalhar, e é uma sensação incrível, assim. Eu tive o prazer de viver isso inúmeras vezes. O Idris é extremamente generoso e sempre me convidava para tocar, e muitas vezes era o Tony Botelho no contrabaixo, ou então o nosso grande Sérgio Barroso, né? No piano tinha o Marco Tommaso. Então eu tive o prazer, através desse encontro todo, eu tive o prazer de ser convidado para fazer parte da Banda Magnética, liderada pelo Zé Luiz. A Banda Magnética foi um projeto da Carol, que fazia parte do Copa Fest, né? Era uma atração do Copa Fest, eram os novos talentos da música brasileira, da cena instrumental brasileira, liderada pelo grande saxofonista, compositor e arranjador Zé Luiz. E lá eu tive o prazer de conhecer pessoalmente o Felipe Viegas, Pedro Martins, de estar ao lado do meu querido Antônio Neves, grande, grande amigo, baterista, trombonista, compositor também. O Jean Charnot no violão, que arrasou, eu lembro até hoje de eu assistindo o solo dele, eu tocando e assistindo um solo dele que foi absolutamente épico. Todo mundo foi à loucura, assim, foi muito lindo. Teve também o Felipe Moura, hoje em dia ele toca trompete e trombone, e acho que sax também, não sei, ele toca tudo, ele faz arranjos gravando de casa sozinho, impressionante. Também o Esgulhebinha, grande percussionista, o Jefferson Soares no sax. E a Carol e o Bernardo são duas figuras de extrema importância, assim, na cena da música brasileira, e eu só tenho a agradecer a eles e a todo o esforço de tornar possível um festival de música, né, que não é uma coisa nada fácil de se fazer. Tornar um sonho possível, botar os jovens para tocar juntos, e liderados por um grande mestre, um grande professor, que é o Zé Luiz, um grande, grande cara. Então, agradeço do fundo do meu coração, mando um beijo para cada um desses músicos que eu falei aqui, que eu tô com maior saudade, e um beijo muito especial para Carol e para o Bernardo.